Fala aí, pessoal, beleza? Primeiramente, sempre tá agradecendo a Deus, né, por cada serviço executado, né? Aqui a gente acabou de terminar aqui uma cobertura retrátil automatizada, né? Um vidro incolor, estrutura branca, tá? Tá mostrando aí o funcionamento. Já tinha mostrado mais ou menos o quadro lá na loja, né? Tá executado aí o serviço com sucesso, graças a Deus. Tá mais uma vez aí. Abençoando a gente, né? Obrigado aí, pessoal. Valeu.